Ah, não, tropa, sujei toda a câmera. Só tropinha, tô aqui com mais um vídeo na saga da Mine. Finalmente foi, tropa. Me dá um pau de água que eu vou fazer com ele. Beleza. Já vou pegar madeira aqui. O portal! Oh my god, eu vou morrer, eu vou morrer! Você voltou, mano. Vai te tomar no... Não. Oh, gastei todas as minhas madeiras. Vou pegar mais.
fugir daqui. Aqui é Minecraft raiz. Sem nenhum hack. Sem nenhum tipo dessas blá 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 de coisinha. Aqui é raiz. Tropite, aqui tem muito ferro. Perdi meu balde. Oh.
onde é que eu tô. MLG. Que bosta! Eu coloquei água na folha. Tropite, eu vou matar o Arão Golem, afogado. Corre, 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 corre. Oh, oh, oh. Cadê ele? Oxi, mano, eu bati nele, ele não... Oh, tá no Pacífico, mano. Fudido. Mano, ele escalou a plantação e me matou, mano. Escalou a plantação, mano. Cadê as camas? Não, tá bom. Cadê o... Olha o vilão de correndo, eu bati nele. Ai. Ai. Ele tá me atacando. Ele tá me atacando pelo cacto. Mano, cadê seus itens? Eu não sei. Vai fugir não, Village. Ai! É você! Hacker, o maldito pilantra safado, velho! Ai, Village, mano, eu abri a porta, mano! Eu não marquei isso na cama. Oh.
final. Só pra finalizar com chave de ouro. Que é isso? Tá, Sr. Peter, tchau. Bora, criança. Acabou? Ah, não acabei não.